especial de Natal com a história A Árvore do Beto, de Ruth Rocha. Beto era um menino muito legal, que morava lá na minha rua. Ele era amigo de todo mundo, mas ele não era amigo só dos meninos, não. Ele era amigo do seu Júlio. Seu Júlio era o dono da padaria, fazia pães gostosos e Beto o ajudava. Entregava pães na casa de todos da vizinhança. Beto também era amigo do sapateiro, o senhor Bertoldo. Vocês sabiam que Beto estava aprendendo a consertar sapatos? Isso mesmo! Beto também era amigo de um velhinho, sabe? Um velhinho que fazia pipocas quentinhas para comermos. Ai, que delícia! Beto até fazia compras para seu Nicolau. Certo dia, Beto estava pensando, sabe? Ele tinha uma vontade, mas uma vontade muito grande de ter uma árvore de Natal. Uma árvore de Natal bem bonita, grande, cheia de enfeite, muito linda. E Beto parou e teve uma ideia. Ele pensou: aqui pertinho de casa, aqui na nossa rua, tem um terreno. E nesse terreno não tem nada. É um terreno baldio. Quem sabe eu poderia limpar aquele local e plantar um pinheirinho, uma mudinha, para a árvore crescer. Então o Beto pensou, porque o pai de Beto, todos os anos, prometia que ia dar uma árvore de Natal para Beto. Porém, todos os anos, acontecia alguma coisa e aquele plano não dava certo. Ele queria ter uma árvore bem bonita. Então, Beto foi até este terreno, limpou, pediu ajuda do jardineiro Alexandre. Ele limpou, varreu, então Beto pegou o adubo e plantou uma mudinha de pinheiro. Isso mesmo! Ai, estava ali começando um sonho muito bonito de ver uma árvore linda crescer. O Beto, todos os dias, ele ia até aquele local. Ele cuidava daquela plantinha, ele regava com muito amor, com muito carinho. Ele ajeitava os galhos, colocava a terra no lugar, tirava as formiguinhas. Aquela plantinha até parece uma gentinha. Todos os dias ele fazia aquele processo. O tempo foi passando, e a árvore cresceu e ficou muito linda, muito vistosa. Então, chegou a véspera do Natal e Beto queria levar a árvore que ele havia plantado para sua casa. Chegando no terreno, ele e o senhor Nicolau começaram uma conversa, sabe? E ele falou: seu Nicolau, eu estou querendo levar a árvore para minha casa. Então, Beto olhou e o seu Nicolau estava com uma lata e com um serrote na mão. E o seu Nicolau falou para Beto: Beto, para você levar a árvore para casa, nós teremos que arrancá-la, teremos que cortá-la. E Beto ficou assustado, falou: não, seu Nicolau, não pode cortar a árvore. Ah, eu não quero que corte. Então, Beto, eu vou te dar outra sugestão. Que tal nós serrarmos as raízes? Ai, seu Nicolau, parece que está cortando as pernas da árvore. Isso não, eu não quero.
Então, o seu Nicolau falou, não tem como, Beto. Não vai ter como você levar a árvore. E Beto, ele foi para sua casa muito triste. Os seus olhos estavam cheios de lágrimas. Com os olhos cheios de lágrimas, Beto pensou. É, não vai ter jeito. Eu é que não vou matar a minha árvore. E foi para casa muito triste. Chegando em casa, a mãe do Beto ficou com muita pena dele. Fez bolo de chocolate, fez cocada, fez rabanada. O pai do Beto fez um papagaio e uma pipa linda para ele. Os irmãos do Beto não sabiam mais o que fazer para Beto ficar contente. Não tinha jeito, Beto estava muito desapontado. Mas matar a sua árvore, nem pensar. De repente, Beto percebeu uma diferença, um movimento lá na sua rua. O seu Nicolau, o seu Juliano, o seu Bertolt, todos os meninos andando apressados para lá e para cá, carregando embrulhos. Então ele começou a chamar os meninos. Ei, Carloca, vamos soltar pipa! Ei, Maneco, vamos chutar bola! Os meninos diziam, não, Beto, só amanhã! E Beto não entendia nada. Chegou a noite e a mãe do Beto chamou o Beto e disse, meu filho, vem aqui. Vá tomar banho que nós vamos para uma festa. Ué, mãe, nós vamos sair? Sim, meu filho, ande. O pai do Beto estava tão impaciente. Vamos logo, pessoal, a gente não pode chegar atrasado nessa festa. E o Beto, curioso, perguntava, onde que nós vamos, papai? Nós vamos ali, Beto, a sua festa. Era a festa do Beto. A festa do Beto seria num velho terreno baldio. Quando Beto chegou na festa, ele percebeu que era uma linda festa de Natal. O terreno estava todo iluminado, todo enfeitado. Todos os seus amigos estavam lá. E bem no meio do terreno estava a sua árvore. A sua árvore estava linda, cheia de bolas coloridas e toda iluminada, do jeito que Beto sonhou. Ah, e seus amigos tinham trazido de casa comidas deliciosas, gostosas, e colocaram numa mesa bem grandona. Todos estavam juntos. Todos queriam passar o Natal com Beto. E uns diziam para os outros, Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal! E Beto, muito emocionado, pensava, é, para quem tem tantos amigos, todos os dias é dia de Natal. Fim. E quem tem amigos, tem tudo. Desejamos a vocês, crianças, Feliz Natal!